Terminamos, Charlie. Perdendo o objetivo, Charlie. Baixa a dupla. Perdemos, Charlie. Atenção! Capturando Baker. Inteligência nova pronta para reportar. Eu só preciso de uma bala. A zona de patrulha é nossa. Inteligência nova pronta para reportar. Baixa dupla. Baixa tripla. Estou preso. O inimigo tem um avião contra espião. Lançando granada. Quebrei a blindagem. Lança granada. Espiões do céu! Pode ter servido a freia, mas é uma delícia! The bully need my head a hundred. Got a biz of fun and hits a cutter on my own republic. Calling me like Plato, my philosophy precludes me from being a fake. Call me Draco and I slip.